O fim da cidade bananeira. Um buraco negro está crescendo e o Morpheus está quase que sem poderes. E assim não podemos teleportar o buraco negro para o espaço. O Kiwi está de volta, mas o poder elemental de terra, de natureza dele, também não é o suficiente para destruir o buraco negro. E agora ele está expandindo e ele pode explodir, destruindo a cidade bananeira inteira. O buraco negro tá crescendo e eu não quero que isso aconteça, porque hoje pode ser literalmente o fim da cidade bananeira e precisamos de planos pra isso. Eu já nem me importo tanto com as casas, porque afinal elas já foram todas destruídas e já sofremos por isso. Conseguimos colocar um ponto final de uma vez por todas no Ted, mas pelo visto o fim dele causou mais uma consequência. Esse buraco negro que não para de crescer, e quando ele fica branco desse jeito significa que ele está em expansão, crescendo, prestes a explodir e devastar ainda mais o nosso mundo. Mas Loppers, o que a gente pode fazer então? Ele vai destruir tudo! É, não contem comigo, meus poderes estão desaparecendo a cada dia. Aí, Kiwi, você tem um plano? Ah, Guaxinim, faz alguma coisa! O quintal é seu, resolve isso! Eu só sei de uma coisa, precisamos de um novo lugar pra ir, já ir pensando em um novo mundo. Porque se isso daqui realmente explodir e devastar toda a cidade, pra onde vamos? Não podemos ficar aqui. Mas Loppers, como? O Morpheus não consegue usar os poderes dele! Eu também não sei como podemos fazer isso. Temos que tentar algumas coisas pra parar esse buraco negro. Talvez isso funcione. Ah, eu posso usar o meu magnífico poder de água e acabar com esse buraco negro! Você acha que isso vai adiantar alguma coisa, Anomalia? Olha quem fala! Pelo menos eu tenho poderes! Não precisava. Que isso, Lapers Reverso? Pega leve, cara. Morpheus tá ficando de luto com os poderes dele. É, tudo bem. Eu já esperava isso. Mas talvez não seja uma má ideia. E se algum poder realmente funcionar contra o buraco negro, ser tão forte e ao ponto de queimar o núcleo dele e destruir? Só temos que chegar lá naquele buraco do pesadelo. Eu disse, eu sempre avisei. Vou jogar tsunami nele. Tsunami? Eu também tenho aqui tsunami de lava. Era pra ir no buraco negro. Ele tá mandando pra longe, ele não quer sugar os poderes. É, Loppers, ele suga tudo, mas pelo visto os nossos poderes ele acaba repelindo. É o que tá parecendo. É melhor a gente se afastar do Loppers Reverso. Vamos ver se o plano dele vai funcionar pra alguma coisa. Agora você não conheceu meu poder! Você sabe, quando ele fica gigante a coisa fica feia. Vai, Loppers Reverso, ataca ele. Não tá adiantando muito não, Loppers Reverso. Isso aí, você tá parecendo tá ajudando o buraco negro. Claro que não, Loppers. Ele vai ser destruído. Confia. Com esse poderzinho de água aí, você tá dando um soco nele, cara. Não vai adiantar nada. É a mesma coisa que você dar soco na gelatina. Ah, eu desisto. Ele é muito forte, Loppers. Não dá. Nenhum poder parece que é capaz de destruir isso. Quanto mais poder a gente usar nele, eu acho que mais energia ele vai sugar. Ele vai ficar maior. E foi isso que aconteceu. Ele drenou a energia do poder do Loppers Inverso, e aumentou ainda mais o tamanho de destruição dele. Parabéns, Anomalia. Olha o tamanho que ele ficou agora. Agora deu ruim. Ele vai explodir tudo. Olha o tamanho disso. Ai, ai, vocês são muito medrosos. Já ele vai diminuir. Ele só tá inchado por causa das minhas pancadas. Sei, com certeza sim. Você deu muito dano nele. Ele tava sendo irônico, Anomalia. É claro que você não deu nada de dano no buraco negro. Pelo menos eu fiz alguma coisa. Vou tentar criar uma floresta. Às vezes ajuda. Aquela floresta de espinho? Talvez isso dê dano de verdade. Ainda mais que o buraco negro tá vindo da terra. Se o Kiwi conseguir fazer isso, pode ajudar. É melhor a gente subir, pessoal. Vai lá, Kiwi, quando você quiser. Olha isso. Olha as árvores, estão indo em direção ao buraco negro. Será que isso vai fazer alguma coisa, Kiwi? Floresta, peraí. As florestas desapareceram, Morpheus. Loppers, pelo visto o buraco negro só teletransportou elas pra dentro. Kiwi, é melhor você sair daí, vai dar ruim, corre! E o buraco negro cresceu ainda mais, criando uma esfera gigante, quase que já engolindo a árvore do Kiwi. Acho que não deveríamos ter dado energia, tentando atacar ele com os nossos poderes elementais. Que é isso? Olha o tamanho disso, vai destruir tudo! Ah não, parabéns, Guaxinim, você arruinou tudo! Você esqueceu que foi você que fez isso primeiro? Ah, isso não importa! O Kiwi que fez isso virar essa monstruosidade! O meu não fez nem perto disso!
isso? É porque você é fraco. O que eu entendo é um ponto. Se o negócio, se o buraco negro cresceu mais, porque ele sugou mais energia e poder dele, significa tanto que o I é mais forte que você. Ah, esse buraco negro não sabe de nada. Ele não reconhece um verdadeiro poder. Aí ele pega esses poucos poderes aqui. Certeza que ele tá desregulado. Ah, é desregulado, com certeza. Isso aqui já tá quase pegando a minha casa. É, se bem que ela já tá destruída, né? Mas olha o tamanho disso, José. Mas é melhor você dar o fora daí, cara. O negócio tá... vai ser destruído tudo. Ai, tá meio quentinho aqui hoje. É, tá quentinho porque será, né? Tem um buraco negro do lado. Corre, José. Eu posso tentar usar meus poderes de vento. Talvez isso funcione. Lembra que meus poderes de vento foi o único que resistiu contra os poderes do Ted. E se esse buraco negro tá vindo do Ted como um golpe final dele, talvez os poderes de vento funcionem. É verdade, Aninha. Talvez isso funcione. É verdade, eu não tinha pensado nisso. Testa lá. Ai, ai, vocês acham mesmo? Isso só vai atrapalhar. Eu vou ficar até longe, porque eu já tô até vendo no que isso vai dar. Enfim, vai lá, Aninha. Eita, começou. Olha isso, se bem que parece um outro buraco negro. Isso daí, olha, a Aninha cria uma esfera. Ela tá voando, Morfeu. Será que isso vai funcionar? É, Loppers, temos que testar. Ela foi lá longe, será que isso vai funcionar? Tomara que isso não recarregue de novo o buraco negro. Vai, Aninha, vai. Isso. Olha, olha. O buraco negro, ele tá diminuindo de novo. O que aconteceu, Morfeu? Tá funcionando. Ah, eu não acredito. Funcionou. O buraco negro voltou normal ali embaixo. É, parece que funcionou. O buraco negro diminuiu. Meus poderes de vento estão funcionando. Ai, eu tô aqui bem longe. Eu tô sentindo que algo ruim vai acontecer. É, o Anomalia é todo mentiroso. Ele tá lá na cidade bananeira, olhando de lá. Meu calcanhar tá formigando. Pelo menos funcionou. Pera, o que é isso? Eu avisei. Isso parece que funcionou, mas depois energizou novamente, aumentando ainda mais o buraco negro, praticamente encostando na minha casa. E a casa do Kiwi não sobrando absolutamente nada. Agora a coisa ficou feia. Olha o jeito que tá ali, o mundo inteiro. Se esse negócio explodir, e olha que ele só tá aumentando, ele ainda nem tá explodindo. Se ele explodir, o tamanho da explosão vai destruir tudo. Ah, eu avisei pra parar. A partir do momento que eu usei o meu poder, mas ninguém devia ter usado. Eu acho que usar poder que eu vi agora é Aninha. Só piorou ainda mais, mas os poderes da Aninha parecia que tinha adiantado. O buraco negro diminuiu. Os poderes do espaço são muito relativos, Loppers. Ele muda e evolui muito rápido. No início, o buraco negro estava sofrendo e começou a perder energia. Mas depois, pelo visto, ele se adaptou. E ainda ficou mais poderoso com a energia do vento. É, não deu muito certo. Agora ele tá gigante. E se ele colidir desse jeito, pode destruir a cidade bananeira. Ah! Espera! Que isso? O que aconteceu? Pera aí, Morpheus. Como que você trouxe sua casa de volta? Seus poderes estão voltando. Aê, finalmente! Os poderes dele estão voltando, Loppers! É o fim do buraco negro! Ih! Vencemos! É só tirar isso agora, Morpheus! A casa dele tá de volta! É, pessoal... Ihu! Pessoal... Ihu! Deu certo, Loppers! Deu certo! Pessoal... Que foi, meu? É, então... Não fui eu que trouxe minha casa de volta. O quê? Não, como assim? Como assim não foi você? Provavelmente foi o buraco negro. Ele tá distorcendo o espaço-tempo e a realidade nesse mundo. Pera lá, mas a sua casa tá de volta. Você consegue ficar mais forte com ela? Ah, eu acho que sim. Boa ideia. Pera. Que isso? A casa sumiu. Isso tá muito esquisito. O buraco negro já tá distorcendo a nossa realidade. Ah, que isso? Eu tô tendo alucinação. Pera, isso foi real. A minha casa não tava de volta. Não é alucinação. Realmente ela tá trazendo coisas do passado. Pera aí. Será que ela pode trazer coisas do futuro? Se alguma coisa que a gente nunca viu aparecer, pode ser que isso seja do futuro. Anomalia 2, traz meu vulcão. Que isso? Olha isso, Loppers. Todas as suas casas. Isso é o passado em realidades paralelas. O quê? Como assim? Tem 4 casas minhas voando. Mas no caso, a minha casa nova, sem estar destruída. Só que ela tá voando. Que coisa esquisita. O buraco negro estava distorcendo o tempo e espaço, trazendo coisas esquisitas de volta. Até mesmo portais desativados. Tudo estava um verdadeiro caos. Ao mesmo tempo, parecia que ele ia nos ajudar a regenerar o nosso mundo de novo. Ele aumentou ainda mais. E as casas que estavam aqui foram completamente destruídas.
Parece que ele está trazendo coisas do passado para conseguir mais energia. É exatamente isso, Loppers. Ele está puxando coisas que já existiam nesse mundo. Que é isso? Ele já destruiu toda a minha casa, já está chegando aqui. E depois de alguns minutos, o buraco negro foi ficando instável. Começou uma pressão e um barulho muito esquisito. Parecia que ele iria colidir e se colapsar, destruindo a cidade bananeira inteira. Ah, espera, que lugar é esse aqui? Aonde a gente tá? Cadê todo mundo? Pessoal? Ah? Aonde a gente tá? A gente morreu! A gente tá no céu, esse é o paraíso! Claro que a gente não tá no céu, e se a gente tá aqui, não morremos. Mas espera, aonde que a gente veio parar se o buraco negro destruiu o mundo inteiro? Aonde que tá o Morpheus? Não! Poderes cósmicos, me ajudem pela última vez! Funciona!